Ricardo quer estudar nos Estados Unidos da América e está a procurar informações acerca dos salários recebidos por licenciados em várias universidades desse país. Ele descobriu os seguintes factos interessantes. O jogador de basquetebol Michael Jordan é licenciado em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte. Ao todo, há apenas 3 licenciados em Engenharia Civil pela Universidade de Montana. Todos eles desempenham a mesma função e recebem o mesmo salário na mesma empresa. Dos 35 licenciados em Finanças pela Universidade de Wesleyan, 32 têm empregos bem pagos em consultoria e os outros 3 estão desempregados. Para licenciados em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte, o salário mediano será, provavelmente, espaço em branco. Depois temos algumas opções, menor, igual, maior, do que o salário médio. Depois temos de responder às mesmas perguntas em relação aos licenciados em Engenharia Civil pela Universidade de Montana e aos licenciados em Finanças pela Universidade de Wesleyan. E em todas elas, o que nos estão a perguntar é, no fundo, fazer uma comparação entre a mediana e a média. Uma comparação entre a mediana e a média em cada uma das respectivas situações. Para visualizarmos isto melhor, fiz um print screen deste exercício para um programa que me permite fazer anotações. Aqui está. Agora já posso escrever aqui em cima. Vamos lá pensar em cada um dos casos. Para licenciados em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte, o salário mediano será, provavelmente, será, como é que podemos compará-lo com a média? O que é que nos dizem em relação à Universidade da Carolina do Norte? Bom, dizem-nos que o Michael Jordan é licenciado em Geografia, pela Universidade da Carolina do Norte. Então, como é que será a distribuição de salários? Se pensarmos no caso dos licenciados pela Universidade da Carolina do Norte, deverá ser mais ou menos assim. Vou fazer uma distribuição um pouco rigorosa. Suponhamos que aqui temos um salário de 0 e que aqui temos um salário de, sei lá, um salário de 50 mil euros anuais. Vou representar os salários em milhares. Suponhamos que isto é 100 mil aqui. Depois temos o Michael Jordan, que até vou fazer um hiato aqui, porque ele ganha certamente muito mais. Não sei ao certo quanto é que ganhava, mas certeza que andava na casa das dezenas de milhões de euros por ano. Portanto, o Michael Jordan está muito, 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 muito acima dos restantes. Então, se fizéssemos um histograma ou um gráfico de todos os salários, talvez tenhamos, se considerarmos todos os licenciados em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte, talvez, principalmente, logo à saída da faculdade, talvez haja uma, duas, três e podia continuar, algumas pessoas a ganharem 50 mil. Talvez haja alguns a ganharem um pouco mais. Talvez haja uns aqui, outros aqui, outros aqui, outros aqui, aqui. É possível que haja alguns a ganharem 100 mil euros anuais. Talvez haja uns quantos aqui. Talvez haja quem não ganhe nada por não ter conseguido arranjar emprego. Depois, temos o Michael Jordan aqui a ganhar 10 milhões de euros ou 20 milhões de euros ou algo do género. Então, quando temos uma situação assim, em que há um outlier, que é o Michael Jordan, isso vai, podemos dizer que faz subir a média. Não afeta a mediana, porque lembrem-se, a mediana corresponde ao valor do meio. Não importa se este valor é muito alto ou não, até podia ser 1.000 bilhões de euros, isso não afetará o valor do meio. Esse valor do meio será sempre o mesmo. Podemos pegar neste ponto e deslocá-lo para onde quisermos, que isso não alterará a mediana. Mas a média mudará. Se este número for astronomicamente alto, vai acabar por distorcer a média. Então, para os licenciados em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte, o salário mediano será, provavelmente, menor do que a média, porque o Michael Jordan faz subir a média. Deixem-me escrever essa resposta. Para os licenciados em Geografia pela Universidade da Carolina do Norte, o salário mediano será, provavelmente, menor do que o salário médio. Vejamos agora os outros casos. Para licenciados em Engenharia Civil pela Universidade de Montana, o salário mediano será,
espaço em branco, que o salário médio. Segundo o enunciado, só houve 3 licenciados em Engenharia Civil pela Universidade de Montana. Todos eles desempenham a mesma função e recebem o mesmo salário. Imaginemos que os 3 ganhavam 50 mil euros anuais. Suponhamos que esse era o seu salário. Então temos, se quisermos calcular a média, seria 50 mais 50 mais 50 sobre 3, que dá 50. Essa seria a média. Se quisermos encontrar a mediana, dispomos os salários por ordem e escolhemos o do meio. O do meio é 50. Neste caso, a mediana é igual à média. Vamos lá colocar essa resposta. O salário mediano será igual ao salário médio. E por fim, deixem-me voltar ao print screen. Para licenciados em Finanças pela Universidade de Wesleyan, o salário mediano será, provavelmente, espaço em branco, do que o salário médio. Vamos pensar um pouco nesta distribuição. Aqui temos 35. Dos 35 licenciados, 32 têm empregos bem pagos, como consultores. Imaginemos que ganhavam, sei lá, um ordenado de 6 dígitos. Deixem-me só puxar a imagem para cima. Então a distribuição será mais ou menos assim. Aqui é o zero, suponhamos que aqui é 50 mil e que aqui é 100 mil euros por ano. Então 32 têm empregos bem pagos como consultores. Podemos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. A distribuição dos ordenados dos que estão empregados pode ser mais ou menos assim. Porém, 3 deles estavam desempregados. Portanto, vamos assumir que não têm qualquer rendimento. Então, temos 1, 2, 3. Neste caso, temos 3 outliers, como no caso do Michael Jordan. Mas em vez de serem muito mais altos, são muito mais baixos. Então, estes vão fazer baixar a média. Em relação à mediana, não vão, quer estejam no 0, no 50 ou aqui, não vão afetar a mediana. O número do meio será sempre o mesmo. No entanto, vão fazer baixar a média. Então, neste caso, diria que o salário mediano será, provavelmente será maior do que a média, uma vez que a média será alterada por estas 3 pessoas que não têm salário. Vamos lá escrever essa resposta. Para licenciados em Finanças pela Universidade de Wesleyan, o salário mediano será, provavelmente, maior do que o salário médio. Vamos verificar a resposta. Está certo.